Senhoras e senhores, muito bem-vindos, né? Caçada continua, não podemos parar porque estamos em temporada de TOTS e tá rolando muita cartinha boa. A Dona Yei foi esperta dessa vez, né? Ela tá lançando os eventos e não tá tirando as cartinhas boas de outros eventos. Então a gente tem Icon, tem TOTS, tem um monte de coisa boa no Foot Draft. Já deixa o like, se inscreva no canal, começar com esse verãozinho Icon de aniversário. Que cartinha sensacional. Essa é a tática escolhida de hoje, espero que dê sorte, tá? Espero que dê bom. O ataque já não deu bom, não. Mas a gente vai melhorar isso aqui, gente. A gente vai melhorar isso aqui. Ó, vou pegar aqui o Thiago Thomas. Depois a gente tira o Thiagão daqui. Agora poderia já vir um cara de presença aqui, um cara diferenciado. Ainda não foi o caso, né? Veio o Gabriel Jesus. É uma cartinha boa até. Até o próprio Gabriel Jesus tem cartinhas melhores. Mas como a gente tá meio precário de atacante por enquanto, bota o Jesus no time. Olha, se aparecesse outro jogador, eu ia falar o Pelé, mas o Pelé é SA, né? Tá certo. Que o Pelé no último draft destruiu, vai chover. Então aqui a gente tem o Kudus, temos o Havertz, temos o Bruno Fernandes. Eu vou pegar o Kudus, né? O jogador tem uma velocidade interessante, é forte fisicamente, conduz bem a bola. Essa cartinha dele é muito boa. Já pelo lado esquerdo, amigos, opa, esse draft não está tão legal assim. Spinazzola, mas não tá bom não, pô. Cadê os TOTS? Cadê as cartinhas diferenciadas? Vem, Plato. Rapaz, tirando o Veron e o Kudus, o resto tá bem mais ou menos. A gente tem um banco de reserva ainda, calma. Calma que tem muita coisa, ó. Upamecano, Araújo, tem também aqui o jogador do Chelsea, o Badias Chile, não sei se fala assim. Jiménez, Iarai. Eu vou pegar o Araújo. O Araújo é bom, tá? O Araújo é bom. Poderia ser Araújo e aquele Upamecano. Ia ser uma dupla muito boa. Mas vai ser Araújo por enquanto e Kim Min já é. Depois a gente tira ele daqui. É, estamos realmente necessitando jogadores diferenciados. Tavernier, amigo! O TOTS do homem apareceu. Rapaz, ele tinha um TOTS no draft passado. No draft passado não, no FIFA passado, né? No FIFA 22, que era incrível. Ele botava no chinelo o Arnold, o Walker, todo mundo. Vamos testar esse TOTS dele aqui. Veio até o Hakimi, mas deixa o Hakimi de lado. E vamos de Tavernier aqui, mano. Tavernier, que cartinha sensacional, né? Tem 4 de fintas, 3 de perna ruim e tem dedicação no ataque alta, né? Se ele tivesse dedicação também na defesa alta, ia ser um monstro. Lado esquerdo poderia ser o Roberto Carlos. Tem um Roberto Carlos aí com aniversário que é sensacional. Eu joguei contra um cara que tava com ele. Eu não tive a sorte de tirar ele ainda. Aí é claro, Ginola, mano. Ginola. Ginola fantasia nunca. Nunca. E olha que eu monto o draft, hein? Lafonte, vem. Tá. Temos já um TOTS aqui. Mas beleza, a gente tem que melhorar muita coisa no nosso time titular. Já no gol reserva vai ser o De Gea, né? De Gea com seu belo bigodinho, seu topete. E agora vamos lá. Hora da reconstrução. Malásia ou Davis? É, vamos de Malásia, né? Quer dizer, de Davis. O cara fala Malásia e pega o Davis. Era o Davis que eu queria mesmo. Olha o entrosamento, tá zero. Primeira vez que eu faço um time com zero de entrosamento até o momento. Rapaz do céu. Olha o Camavinga de lateral esquerdo, cara. Caramba, ele joga de volante também. Então talvez seja interessante ter ele no time. Talvez seja interessante. Traz ele pra cá. Eu precisava de mais um zagueiro. Essa é a verdade. Opa, temos aqui o Rodri, temos o Coman. Vai vir um Coman, hein? Melhorar o nosso lado esquerdo aqui, ó. Pronto. Eu espero que esse banco de reserva salve a gente. Tamo precisando. Ih, pera lá. De Bruyne, quer dizer, Sané. A gente tem os dois jogadores do Bayern de Munique, né? Coman e Sané. Estamos bem aí pelos lados. Mbappézinho, Antony aniversário e Roberto Firmino. Cara, esse Mbappé é pelão. O problema dele... Ah, não. Não é problema, não. Ele joga até de meio campo ofensivo. Calma lá. Olha, tem o Antony também. Pegaria o Roberto Firmino. Mano, pegaria os três aqui, mas vou pegar o Mbappé, tá? Botaria no time os três, mas vamos de Mbappé, porque é Mbappé, o garoto propaganda. Ih, mais um TOTS. Mas vem muito jogador bom, Donnie, eu preciso de atacante, eu preciso de todo mundo aqui. Rapaz, eu não... É, caramba, mas é... Nossa senhora. Tá, tá, tá. A gente tá no momento TOTS, então vou priorizar os TOTS. Roberto, a gente já tem o Davis, inclusive. A gente já tem o Davis, mas eu tô priorizando TOTS pra ser diferentão, pra gente testar os caras. Caramba, mais jogador do Bayern de Munique. Tá maluco, hein? Deixa eu botar ele aqui, ó. O Kudus sai agora, só pra gente ganhar um pouquinho de entrosamento. Mano, tem que voltar aquele Rooney. Tem que voltar todo mundo, até o Lan. Deixa eu trazer o Félix. Preciso de atacante, gente. O ataque vai ficar ruim. O Mbappé vai ter que jogar improvisado no ataque. Já tô vendo. Não mais. Não mais. Van Basten. Um monstro, 95. Icon Titan do Van Basten. Nossa, até... Me atrapalhei todo aqui pra falar. Mas é o multicampeão, né? Olha que cartinha aqui. Nossa senhora, vai ser ele. Eu já nem lembro se eu já tirei ele, mano. Como eu falei pra vocês num vídeo passado aí, como eu gravei muito vídeo pra poder viajar, né? Eu já nem lembro direito os caras que eu tirei. Faz tempo, mas enfim. Van Basten vem pro time. Melhorou nosso ataque bastante. E ó, Donnie continua, hein? Tem o Max Mann, temos o Ribéry.
Talvez Ribéry seja o caminho. Jogar de atacante junto com o Van Basten. Joga de meio campo ofensivo? Joga de meio campo ofensivo também. Traz ele. E fechamos com quem? Pegar o Pombo, porque é brasileiro e eu gosto do Pombo. Mas foi um único, hein? Ó, é Mbappé, vou botar aqui, cara. Mas vou botar logo que iniciar a partida. O Musiala vai pegar um banco. O Musiala vai pegar um banco depois que começar a partida. O Mbappé vai jogar improvisado de meio campo ofensivo e ele faz essa posição pelo que a gente viu na cartinha dele. Agora é o seguinte, né? Kudus vai ser banco também. Davis vai ser banco, não tem pra onde fugir. Plata, Spinazzola. Botar o Plata aqui. Bom, temos dois totes novos. Ah, eu tô dando sorte, cara. Todo draft que eu tô fazendo, eu tô conseguindo totes que eu não testei ainda, né? Hoje é o dia de Robertson e Tavernier. O treinador vai ser o coreano, pra dar uma força pro nosso zagueiro, que é coreano também. E aí, rapaziada, resumão, hein? Van Basten, Veron, Robertson. Vamos ver qual que vai ser. Van Basten monstro também, né? O Veron muito alto. E bora pro jogo sofrer. Caraca, o cara meteu o Hakimi na zaga mesmo. Nossa, Gabriel Jesus. Cabuloso, hein? Esse aí não testei ainda, não. Vamos lá, hein? Já vou botar o Mbappé daqui a pouquinho. Bora, escanteiozinho. Tem o Van Basten. Foi lá em cima, foi pra fora, que pena. Rapaz, olha o que eu fiz, mano. Tem que tomar. Entreguei, mas deu presente pro amigo ali, mano. Camavinga fez. Ah, mano, que viagem, velho. Fazia tempo que eu não dava um presentão desse. Ih, mais um. Ou não? Não olha pra mim. Rapaz do céu, mano. Duas entregadas monstras, velho. Que foi isso? Ai, Lucas, parabéns. Vou ter que correr atrás de muita coisa agora, mas vambora, vai. Tem tempo. Vai, Van Basten. Ai, caramba. Van Basten de novo. Na trave, a gente tá com azar ali, velho. Poderia ter feito um golzinho já. Pô, Tavernier, pensei que ia dar a opção de passe. Vai embora, Tavernier. Boa, Tavernier. Que isso, que arrancada. Não pode perder, amigo. Boa bola. Cruzamento. Boa. Foi lá o Gabriel Jesus. Não é o totes dele, mas foi bem, fez o golzinho. E vamos! Ele devolveu o presente! Obrigado, amigão. 2x2. Tudo certo, hein, amigão? Valeu, velho. Valeu. Tudo certo, 2x2. Rapaz, entregou aqui o ouro de novo. Vai o Van Basten, domina. A bola escapa dele, briga. Boa recuperação. Olha o chute no meio. Meu Deus do céu, o que foi isso, mano? Boa, Tavernier. Foi esperto, se antecipou. Rapaz, Sané errou. Nossa, salvou muito. Salvou muito o Araújo. Boa bola. Boa. Pegou. Ah, defesaço. Rapaz, escapou bem, hein? Foi nada. Que isso, mano, eu tô dando presente demais, né? Tá maluco. De novo, fui sair chutando. Chutei no pé do jogador dele. Boa bola, tá impedido não, hein? Tá impedido não, hein? Toma. Gabriel Jesus tá voando, cara. Nem vou botar o Ribéry. Confia que o Jesus tá bem. Rapaz, o cara dormiu. Musiala. Caixa, 4x2. Dormiu, é gol. Boa jogada de novo. Tá, ele é. Escapou bem. Cruzou lá do outro lado. Rapaz, quase que o comando chega. Olha, eu acho que ele vai desistir, mano. Deu um chutaço, não sei. Vamos ver. Van Basten. Conduz a bola pro ataque. Vem, Van Basten. Van Basten escapou bonito. Chegou bem o zagueirão. Olha a jogadaça do... Rapaz, foi ousado, hein? Tentou fazer um golaço. Pô, bola. Mbappé. Ai, que passo foi esse? Deu certo ainda. Van Basten! Caixa!
caixa do Van Basten. E rapaz, o goleiro dele pô estranho, né? Bahia. Não teve jeito, mano. Ele desistiu. Agora uma coisa, tá? Venier e Robertson, excelentes totes, gente. Muito bons mesmo. Jogaram muita bola ali pela ala, os dois. E o Van Basten, monstro, né? Não tem jeito, mano. E o Gabriel Jesus jogou muita bola. Nem totes era o nosso. Eu quero caçar esse Gabriel Jesus totes. Vamos ficar por aqui, rapaziada. Muito obrigado por mais um vídeo. Vamos aproveitar essa temporada de totes. Deixa o likezão aí. Tamo junto e até mais.